York, agora invadiu aqui o backstage do Waterwall, que é um evento, uma cascata que vocês vão ver aí agora. O pessoal tá aqui agora esquentando pro evento e queria falar um pouco com eles. Tem um carioca, não tem? Tchau, como está? Tudo bem, né? Tudo bem, né? Tudo bem, né? Allora, dica um pouco do espetáculo, como é, não é? Allora, niente, lo spettacolo è formato da una cascata grande e tutti i ballerini e gli acrobati interagiscono con la struttura e... Tutti bagnati. Esatto, esatto, dall'inizio alla fine dello spettacolo. Però l'acqua è calda, quindi si sta benissimo. Ele está falando que o espetáculo é um espetáculo no meio da água, que a água é quentinha, todo mundo fica molhadinho, e vocês vão ver um pouquinho aí. Queria falar um pouco com o Héctor. Tudo bom, Héctor? Como estás, Julio? Olá, olá. Tudo bem. Me diga um pouco como está a turnê em Brasil. A turnê em Brasil está começando agora em Rio. Vamos bem, o público creo que le ha gustado mucho. De aqui nos vamos a São Paulo, 2 semanas, ao Credit Card Hall. La gente de Brasil es un público increíble, nos ha recibido muy bien y los chicos la han pasado de maravilla gracias a una persona que conocimos ayer que nos llevó de fiesta y la pasamos muy bien. Que soy yo. Exactamente. Entonces, o Héctor es el manager general de la turnê y él dejó a gente hacer esta entrevista aquí y dejó a gente entrar no show también. Obrigado, Héctor. Obrigado. Vamos aí. Tchau, belíssima. Tudo bem, né? Bene, tudo allora, bem. Me diga um pouco, como é a estadia em Brasília? Muito bem, soprattutto ieri sera a festa. Você se divertiu ieri? Sim, sì, muito, muito. Anzi, grazie ancora dell'organizzazione. Que piacere. Ela está falando que está adorando o Brasil, que foi tudo de bom e que ontem eles se divertiram, que a gente fez uma festa e tal, e foi legal. Tudo bem, né? Per lo spettacolo adesso? Sì, siamo quasi pronti, tra pochi minuti si inizia. Va bene, sta cominciando agora, stiamo si approntando per lo spettacolo, daqui a alcuni minuti eles já vão entrar in scena e a gente vai mostrar um pouquinho para vocês aí em casa, certo? Circuito Carioca. Thank you.
Circuito Carioca, apoio cultural Ecotubo, www.ecotubo.com.br.